Falando assim, ó, senhor Pedro, ó, tá falando é o Nicolas, né? Também bate geladeira nesse vídeo. Vambora lá, Márcia. Minha avó tá assistindo novela. Tandão, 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 tandão. Oi. Ainda não. Vai servir um suco aí que eu vou pegar pra nós. Calma aí, não, vai. Quem quer? Galera, comentem aí. O que vocês preferem, bolo ou chocolate? Toma. Eu prefiro bolo. Galera, outra coisa, comenta também. Comenta. O que vocês preferem? Chocolate, bolo ou pizza? Nossa, você é louco. Vou ter que limpar isso aqui. Vai dar um leak. Ô babaca. Guloso. Ah, pô. Congelou os dentes. Também, galera. Mas se vocês quiserem continuar fazendo os vídeos aí, ó, deixa um like no vídeo. Galera, se deixar, nós vamos comer isso aqui tudo. Eu quero uma as também. Não quer? Jogar mais? Olha pra você. Violão, quase 10 horas. O relógio um atrás do fio.
Tá doido. É isso? Gravando. YouTube. Essa é a avó de Nico. Oh, não sem fazer bagunça. O que eu vou pedir, né? Olha. Já que eu tenho no chão, depois você... Olha pra você ver. Tira, molha aqui. Põe no chão bem caiadinho. Deu ruim. Tudo aqui, ó. Por baixo tem coisa, ó. Da vassoura. Busca lá fora. Põe tudo direitinho. Não tem problema com ele, não. Vocês têm que aprender a fazer os trem sem fazer bagunça. Fazendo sem bagunça não tem problema. O pior é a bagunça, né? Não pode ser assim, não. Se você chegar na casa dos outros, vocês passam vergonha. Oi? Amigos, é a maneira. Tem que aproveitar para fazer. Já deu ruim. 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 Que bonitinho, meu. Falou, galera.